Hoje vou te contar uma história bem assustadora que aconteceu em Curitiba, no Paraná, há muitos e muitos anos, e até hoje é contada por lá. Era uma noite normal, como qualquer outra, quando um taxista de Curitiba, passando por um dos bairros da capital, viu uma loira acenando e pedindo uma corrida. Era uma linda loira, de cabelos compridos e cintilantes de tão claros, lábios carnudos, corpo escultural. Há quem diga ainda que era muito perfumada. Que taxista ia deixar uma moça como aquela sozinha na rua, já tão tarde da noite? E assim, o motorista embarcava a moça e a levava ao destino solicitado, um dos cemitérios de Curitiba. O destino não era usual para uma mulher aquele horário, mas era uma jovem tão linda que, no trajeto, o taxista deixava as estranhezas de lado e a observava pelo retrovisor, fitando o jeito elegante da mulher, que, pelo que se sabe, ia ao cemitério visitar o namorado, morto pelo próprio marido dela. Entorpecido pela beleza da jovem, ele informou que estavam quase chegando ao destino. Assim que estacionou e falou o valor da corrida, mal daria tempo de abrir a porta e sair. A surpresa! Não havia mais ninguém no banco de trás do carro. Você é uma pessoa curiosa? Se sua resposta é sim, você está no lugar certo. Olha aí o que eu separei para você. Sexta-feira no Marrocos são conhecidas como o dia do cuscuz. É o equivalente ao churrasco do domingo, quando as famílias se reúnem para desfrutar tranquilamente de uma boa e longa refeição. Além de ser o tradicional prato de sexta-feira, o cuscuz também é servido em outras datas especiais, como batismos e casamentos. Em muitas cidades, você encontrará alguns restaurantes que só servem cuscuz nas sextas-feiras. Tradicionalmente, as mulheres preparam cuscuz enquanto os homens vão ao hamam e depois às orações do meio-dia. As crianças têm o dia livre na escola e muitos negócios permanecem fechados até o final da tarde. A família se reúne ao redor da mesa para apreciar o cuscuz, preparado com uma variedade de vegetais e especiarias, e coberto com uma carne de vaca ou frango e tifaia, uma mistura de cebola caramelizada e passas com canela. É isso aí, pessoal! O programa de hoje termina aqui, mas na semana que vem tem mais. E fiquem ligados na programação da TV Assembleia, canal 16.1. Espero que tenham gostado e até a próxima!